Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu vim trazer um review após um ano de uso do teclado K8 da Keychron, que é um dos teclados mecânicos mais completos que eu conheci. Eu acabei comprando ele no AliExpress no valor de R$ 541. Na época eu estava procurando um teclado bem completo, mas queria um modelo full size, né? Eu não encontrei, acabei escolhendo esse modelo 80%, mas hoje já até existe modelos full size com todas as configurações que tem nesse teclado. Eu acabei escolhendo a versão com alumínio e com suítes da Gateron e optei pegar os suítes Brown, tá? Ele é linear e ajudou muito a diminuir o ruído enquanto estou trabalhando ou até mesmo jogando. Ele me agradou bastante, pois eu estava acostumado a utilizar suítes Blue, que por sinal fazem muito barulho, então foi algo bem interessante em ter esses suítes. Esse teclado aqui é compatível com todos os sistemas operacionais, incluindo iOS e Android. Dá para fazer uma conexão através desse switchzinho aqui. Então a gente consegue mudar para Android, Windows e Mac e iOS. Eu testei ele no macOS, no Windows e no Android e ele funciona perfeitamente bem, tá? Todos os sistemas operacionais reconhecem ele. Então ele é muito bom caso você queira utilizar ele em vários equipamentos. Você também pode utilizar o cabo USB tipo C, ele tem uma entrada aqui, tá? Ele vem com um cabo flexível muito bom, é aquele que tem uma cordinha em volta e é em formato de L. Eu acho bem bacana isso, que ele não fica atrapalhando aqui no canto da mão. Você pode também utilizar ele conectado por Bluetooth. Você pode fazer alguma conexão com até 3 aparelhos, né? Você, usando as teclas de atalho aqui do Option 1, 2 ou 3, você acaba escolhendo a opção, né? E é bem fácil de utilizar, ele não requer muito trabalho para fazer essa alteração. E é bacana você ter as três opções, porque você não precisa reparear toda hora. Ele tem uma autonomia de 4.000 mAh, a bateria dele é bem boa. No site e no manual dele diz que aguenta 240 horas com as luzes desligadas, né? Eu mesmo nunca fiquei sem bateria com ele. Tenho até costume de utilizar o cabo USB nele quando vou jogar algum FPS, apenas por, sei lá, eu não ficar sem bateria durante a partida, mas eu realmente nunca fiquei sem bateria com ele. Sobre ele sair sem fio, eu acredito que quase não tem nenhum atraso. Ele responde extremamente rápido, eu já joguei várias vezes com ele sem cabo e acho muito bom. Então eu só coloco o cabo nele para evitar realmente eu ficar sem bateria. Ele é RGB, tem mais de 15 tipos de efeitos. A gente consegue alterar aqui apertando o botão dele da luz, né? E também podemos mudar ele através das setas, as cores, a intensidade do brilho. A gente consegue fazer várias alterações bem rapidamente, né? E isso daqui é o mais bacana, é que não precisa de software, né? Você consegue fazer apenas com os atalhos das teclas, que é uma das melhores coisas. Você pode simplesmente conectar o seu teclado e ele já está funcionando sem você precisar instalar nada. Isso é maravilhoso. Ele é hot swappable, então nós podemos remover o switch dele bem fácil, né? Deixa eu pegar aqui o dele. A gente consegue remover ele de forma bem fácil e customizar quando a gente precisar.
As teclas do K8, elas são de ABS. Isso aqui foi uma coisa que eu não gostei muito, pois eu tive um problema já com as teclas deles depois de 3 meses de uso. Eu tive que fazer uma troca, essas teclas, a grande parte delas já não são mais originais. Eu comprei um outro kit de teclas que é bem parecida com a original. Eu peguei os modelos PBT, que são aquelas de 2 camadas, para poder durar mais, mas tem teclas que realmente ficou quase impossível de ler ou identificar já. Ele é um teclado bem caro, ele está longe de ser um custo-benefício. Ele atualmente está saindo por cerca de R$645 no AliExpress. Eu acredito que é um teclado apenas para quem realmente deseja ter todas essas funções, como Bluetooth, Hotspot Apple, RGB, uma construção de alumínio e um design mais minimalista, né? Então não compensa muito se você não está procurando isso. Você encontra outros modelos de teclado com alguma dessas funções com menos de R$200 ainda, né? Como o Blitzwolf KB1, o Redragon Horus, que está saindo por cerca de R$400 hoje. Temos também o Redragon Fizz Pro e o Aegis 620, que sai por cerca de R$300 agora na Black Friday, que talvez irá agradar o seu bolso, tá? Então fique espertos com esses teclados atualmente. Mas se você realmente está procurando um teclado com um design bonito, bem construído, sem dúvidas eu recomendaria esse K8 e qualquer outro teclado da Keychron.